seu bilhete sempre carregado. Evite imprevistos e aproveite as integrações que a nossa cidade oferece. Carregue seu bilhete nos postos de autoatendimento em qualquer terminal ou estação de trem ou metrô, nas bancas e lojas credenciadas e também pela internet. Olá, motor. A oferta de produtos ou serviços neste espaço é proibida. Não alimente o comércio irregular no interior do terminal. Atenção, senhores usuários. A faixa amarela é a sua segurança. Somente a ultrapasse quando o coletivo abrir as portas. Ao desembarcar, cuidado com o vão entre o ônibus e a plataforma. Não é permitido sentar-se nas guias das plataformas. Colabore, ajudando a evitar acidentes. Obrigado, motorista. Falou. Thank you.
Motorista, abre no próximo. E aí, motor, beleza? Opa, tudo bom? Qual foi, Epa, motorista? Comprou Quer marcar carteira, comigo? motorista?
E aí, meu, vai descer. E aí, motora, tudo bem?